de Deus para a tua vida no dia de hoje. Jonas capítulo 1, versículo 3. E fugindo Jonas da presença do Senhor, foi para Tarsis. Você já ouviu dizer que nem tudo que brilha é ouro? Que nem tudo que parece ser realmente é? Deus manda te dizer, abre os teus olhos, aleluia, porque tem alguém rebelde e desobediente, causando uma grande tempestade, aleluia, na tua história. E o Senhor manda te dizer, estamos nos últimos dias de 2023. Daqui uns dias, um novo ano se inicia. E Deus manda te dizer, está na hora de cortar o cordão umbilical e aprender a tirar os verdadeiros causadores de tempestade, aleluia, da tua história. Recebe aí do outro lado, vaso de Deus.